Deuses ancestrais ocultos parecem fazer parte não apenas da mitologia, mas também da criação do mundo de One Piece. Um deles já conhecemos, Nika, o Deus Sol, e com isso surge a dúvida: quem é sua contraparte? E Munerona, o criador do mundo, certamente é aquele que detém esse poder, e a dica dele pode estar literalmente nos céus, na morada dos deuses, onde conhecemos outro dos divinos, o Deus da Terra, Vert. Quer saber como Imusama detém esse poder e o que é Vert? Então se liga que eu vou falar nisso agora. Fala galera, Evandro Fuzari com mais um vídeo pra vocês. Como é que vocês estão? Espero que todos vocês estejam maravilhosamente bem. E hoje um vídeo muito legal. Vert, o que diabos é aquela estátua que aparece na Ilha dos Céus? Como isso se conecta a Imunerona, a Terra dos Deuses, ao que o Enel achou na Lua? Tem muita conexão legal aqui prontinha para explodir a sua mente. Se você é novo no canal, assiste. Se você gostar, aí eu peço para você se inscrever. Se você já é da pior geração, já sabe, né? Dispara o like para dar uma força para esse vídeo. E agora com vocês, tudo sobre Vert, o Deus da Terra. Então vamos lá, meus amigos. Na minha humilde opinião, o aspecto que aponta para a grande relevância das Ilhas do Céu novamente na série é o Roji. Sim, o monge louco, que é o único supernovato que ainda não foi relevante para a história atualmente. E Oda deliberadamente acabou guardando o único representante dos novatos como sendo um dos membros das raças que migraram da Lua. Ao longo da série fomos aprendendo como as conexões com as Ilhas do Céu ganhavam mais e mais força. E foi no país Deuan onde achamos o ápice. Onde o sino, se pudermos chamar assim, acabou sendo tocado em nossas mentes. Mais precisamente, quando ficamos sabendo que a Terra dos Samurais um dia já foi chamado de País do Ouro. E logo na sequência conhecemos Albert, o último Lunariano, a quarta raça com asas e que diziam as lendas viviam no topo da Red Line, em uma terra de deuses, antes deles serem massacrados pelo governo mundial. É então que, no capítulo 1044, aprendemos que a Gomu Gomu no Mi sempre foi uma fruta do tipo Zuan com o nome de um deus, e que automaticamente acabamos ligando a silhueta da entidade que foi revelada a Luffy e sua dança dos lobos lá na festa de Skypiea. O nome desse deus, Deus do Sol Nika, e é um nome muito específico para ser escolhido pelo autor, porque Oda poderia simplesmente chamá-lo de Nika, o Deus do Riso, ou Nika, o Deus da Liberdade, ou qualquer coisa parecida, e toda a metáfora dele ser aquele que vai trazer a alegria ainda estaria correta. Então por que chamá-lo de Deus Sol? Sim, muito por conta do amanhecer ser um tema grande e central na trama do século perdido e da história de One Piece, mas também para criar um grande contraste muito legal com a época em que a série se passa. O globo de Ohara nos revela isso, seu geocentrismo, com a Terra sendo o centro do universo, quando na verdade sabemos que o Sol é o centro de tudo. Nika, Deus Sol, surgiu para vincular a fruta ao Deus que outras espécies tanto adoravam, que clamavam pela liberdade. E o Deus Sol tem sido mencionado por gigantes e por Xandias, e no caso particular posterior acaba sendo mencionado com outros deuses: Deus do Sol, Deus da Chuva, Deus da Floresta e o Deus da Terra. Curiosamente, parece que já temos um vislumbre de uma outra divindade, o centro de tudo, e esse é o Deus da Terra. Vimos a sua estátua com o nome de Terra G, dependendo de onde você leu em tradução livre, mas também sendo o nome oficial de Vert, adorado pelo povo do céu. E enquanto ouvimos Cones falar sobre esta estátua, descobrimos que toda a luta do povo do céu é por conta de Vert. E além de ser o nome dessa divindade, também é como eles chamavam a terra, o solo, algo que era extremamente raro nas nuvens flutuantes. E um ponto particular que é preciso sempre relembrar: a fruta de Nika não concede a Luffy poderes solares. Foi chamado assim porque traz essa alegria como o sol aos seres vivos. Uma metáfora. Vert, se for uma fruta similar, certamente não deve incluir poderes ligados ao solo. Lembrem, é Eiichiro Oda, ele cria um personagem chamado Karazu, que significa corvo, e esse corvo cria corvos, mas os seus poderes é de uma fruta da fuligem. Então não espere as coisas tão diretas
por conta dos nomes. Mas por que existir então uma fruta modelo Vert? No capítulo 244, Cones diz que Vert é um ídolo que representa os anseios eternos dos cidadãos que vivem no céu. Isso pode ser interpretado como se Vert fosse a representação do desejo da Terra. E sabemos que a mãe de toda a natureza não é nenhum outro senão o próprio mar, aquele que odeia os usuários de frutas. O capítulo 85 nos deixou algumas bombas de informações importantes sobre Imu e o século perdido, como a revelação de Imu Nerona fazer parte dos 20 reinos fundadores do governo mundial. Qual a origem da família Nerona? Uma família que pode ser traduzida como Deus, literalmente. Bom, por que não ser de uma das moradas do próprio céu? Birkan, Xandia, Skypiea ou a Terra dos Deuses, Lunarians. Não sabemos exatamente quando os Skypieans se estabeleceram lá, mas graças à história de capa de Enel, sabemos que Skypieans, Birkans e Xandias viviam juntos na Lua há muito tempo e acabaram se mudando para a Terra por falta de recursos. Mas, mesmo assim, eles tinham uma tecnologia muito avançada, que eu acredito ser parte da que foi utilizada pelo Reino Antigo. Se Imu for descendente dos povos do céu, explicaria coisas como a roupa de astronauta usada atualmente pelos dragões celestiais. Temos uma grande quantidade de paralelos entre Imu e Enel também durante o arco de Skypiea e atualmente. E o mais gritante também é o fato de Skypiea ser o único país conhecido a ter uma forma de governo onde o governante é chamado de Deus. Já vimos com essa figura que inclusive parece um ancestral do Uroji na história do Noland, com Ganfal e claro, com Enel, todos chamados de deuses. E por último, e talvez o mais importante, a existência dessa estátua de Vert que Oda, ele fez questão de criar um paralelo muito sutil aqui. Olhem para Luffy dançando e Nika. Agora olhe para Vert e a sombra de Imu-sama. Ainda não sabemos sua real aparência, mas vale destacar que Vert, a estátua, apesar de ter o formato da silhueta de Imu, tem faces que fazem a sua mente explodir em um olhar mais atento, porque essa estátua é de um homem-peixe. O próprio Luffy acha que a estátua parece um leão marinho, e isso é surpreendente sabendo como os homens-peixes vivem hoje à margem do mundo. Talvez Vert original fosse uma divindade que os guiou, um homem-peixe lendário. Não digo que Imu tenha essa cara ou seja um homem-peixe, mas quem foi um dia o dono desse poder pode ter inspirado essa estátua. Quando descobrimos nomes dos 5 anciões do Gorosei, notamos que todos eles têm nomes de planetas do nosso sistema solar, e eu creio que isso dá muito mais validade com a importância da Terra em si. Shepard, Júpiter, Itan, Barão, Vênus, Juru, Topman, Topman é muito engraçado, né? O Mercúrio, Marcos, Mars e o São J. Garcia, Saturno. Além dos nomes das armas antigas, Urano, Plutão e Poseidon, que representa Netuno. Isso torna a Terra o único planeta do nosso sistema solar que não está vinculado a um indivíduo ou objeto. Vert também é descrito como um objeto de admiração eterna. E curiosamente, Imu fez a cirurgia da juventude eterna. Então talvez, semelhante ao nascimento de Nika, ao qual as pessoas desejavam liberdade, talvez o povo do céu desejava muito ser um com Vert, o deus da terra. E este ser pode ser bastante antigo, muito anterior a qualquer coisa que conhecemos. Portanto, isso também poderia significar que, uma vez que as pessoas o desejavam e o admiravam muito, seu poder tornou-se existente em uma fruta do diabo. E talvez Imu-sama comeu essa fruta. Vert também leva o nome de Fervert, ou Terra Infinita, que no caso é a Lua. Não apenas isso, mas em Skypiea, o Sol, a Terra, a Floresta, a Chuva, todos foram introduzidos como divindades. A Chuva suspeitamos atualmente estar ligada à família Nefertari, restando a Floresta. Indo um pouquinho além, talvez Vert não seja uma fruta, e sim a entidade original, congelada nas câmaras frias da Terra Sagrada de Mary Joyce. Uma arma que pode controlar o mundo, mas que apodrece rápido demais. Imu poderia ter a fruta de Vert, a Terra Infinita, ou em suma, a Terra como as pessoas desejavam. E é por isso que ele é chamado de o Criador do Mundo, querendo ser o centro do universo para todo sempre, rodeado por planetas, apenas para no fim se ver girando em um ciclo eterno em volta do próprio Sol.
Legal isso, né, galera? Eu gosto bastante dessa estátua de Vert. Eu acho que tem um mistério muito grande ligado a ela. O fato da face dessa estátua ser um homem-peixe é coisa de louco. Afinal, os homens-peixes vivem no mar atualmente, lá no fundo, à margem do mundo. Talvez eles fossem os verdadeiros deuses da Terra. Por que não? E acabaram sendo jogados ao fundo do oceano por conta de todo esse preconceito que existe em relação a eles. Essa estátua tem muitas conexões legais. E o fato de Imusama ser feito a silhueta certinha conforme o formato dessa estátua, eu acho que é uma conexão muito legal com o que vimos de Nika dançando, quando Huzhu comenta sobre essa divindade ao qual os escravos rezavam por liberdade. E também a dança do Luffy lá com os lobos. Muito parecido, podem ser paralelos. Imusama teria o poder de Vert, o poder da Terra, o único dos planetas que ainda não foi mencionado aqui. Temos o Sol e temos todos os outros planetas. A Lua parece estar ali com a família Kozuki e a Terra. Imusama, Vert, o poder da Terra sem fim. É isso. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, deixa um like, compartilha suas teorias aqui. Até a próxima. Valeu por assistir. Fui.